Vai começar um mover de glória, o chão vai abalar. Como Pentecoste em Jerusalém, vai acontecer hoje aqui também. Vejo o Senhor mudando a tua história. Sinais e maravilhas Ele vai operar. Eita Deus, sinais e maravilhas é com Deus mesmo. Bom dia, povo de Deus, bom dia. Deus abençoe a sua vida. A paz do Senhor, que Deus abençoe grandemente a cada um. Em nome de Jesus, um abraço bem apertado, ó. E um cheiro nas nossas ovelhinhas. Ei, ovelhinhas, o pastor tá ficando velho, viu? Quer voltar. Que bom, né? Alegria. Amados, queridos, é bom de Deus. Estar na presença de Deus. Queridos, inscreva-se aqui no canal, dê o seu like. Compartilhe nas suas redes sociais para alcançar, assim como você foi alcançado. E quem for alcançado vai compartilhando e vai fazendo o ídolo de Jesus e deixando joinha. O YouTube automaticamente vai ver que gostou e vai compartilhar, né, pastor? É sim. Vai indicar para outras pessoas e assim a palavra de Deus vai chegando ao alcance de muitas pessoas que precisam caminhar com Cristo. Amém? Amém. Amor, nós vamos falar hoje sobre a palavra que você... Uma palavra muito usada pelos crentes é a palavra eu tomo posse, né? Sempre quando nós vamos falar das bênçãos de Deus, a gente costuma dizer, eu tomo posse dessa palavra, eu tomo posse desse versículo, dessa palavra. Deus, Ele abençoa todos aqueles que Ele ama. E Deus nos chama para abençoar outras pessoas. E abençoar as pessoas, geralmente a gente pensa logo assim, abençoar é dar dinheiro. Não, abençoar é dar um presente. Também, mas... A melhor bênção que existe é quando você abençoa com desejando felicidade, orando, pedindo a Deus por aquela pessoa. Porque tudo aquilo que nós pedimos a Deus, a gente vai fazer com que aquela pessoa receba algo verdadeiramente de valor, né? E de um valor que não tem quem compre, não tem dinheiro que compre, tem? Se eu digo assim, que Deus te abençoe, que Deus te faça feliz, né? Que Deus realize o que deseja no seu coração. E você recebe aquela palavra, toma posse daquela palavra, não é muito melhor do que eu dizer, está aqui tanto para lhe ajudar. Olha aqui o que diz Números capítulo 6, versículos 24, 25 e 26. Que é bem conhecido, né? É. O Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda graça, o Senhor volte para ti o seu rosto e te dê a paz. Disse tudo. Esse versículo lembra muito o nosso amado Florêncio, pastor. Que o Senhor Francisco te abençoe Florêncio. E te guarde. Que Deus abençoe. E faça resplandecer o teu rosto. O pastor Francisco, aleluia. A pastora Fátima, né? Foram nossos pastores. Mas olha só. Veja o que diz Jeremias 17, versículos 7 e 8. Escute aí. Mas bendito é o homem cuja confiança está no Senhor, cuja confiança nele está. Ele será como uma árvore plantada junto às águas e que se estende as suas raízes para o ribeiro. Ela não temerá quando chegar o calor, porque as suas folhas estão sempre verdes. Não ficará ansiosa no ano da seca, nem deixará de dar frutos. Você está vendo como Aleluia. A palavra de Deus é forte? Nem na época da seca vai deixar de dar frutos, porque suas raízes estão aonde? No ribeiro, na fonte das águas vivas. Aleluia. Aí em Jeremias 29, 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-lo prosperar e não causar dano. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Aleluia. Está vendo como Deus... Tudo aquilo que você vê Deus falando para cada um de nós... É planos de bênção, é planos de paz, né? Aleluia. Aquilo que eu desejo, amor, às vezes pode não ser para mim algo que vai me trazer paz. Eu posso estar desejando alguma coisa e na minha cabeça eu estou pensando que aquilo vai me trazer paz, aquilo vai me trazer
novidade de vida, vai me trazer coisa boa, e na verdade não vai. Mas a palavra está dizendo que Deus é que sabe os planos que tem para Aleluia. Nós. Aleluia. Planos de paz, não de guerra. Para no fim nos dar aquilo que nós desejamos, mas do jeito dele perfeito, não é verdade? Quando muitas vezes eu falo nos cultos, consagre as suas coisas a Deus, né? Consagre tudo a Deus. Olha aqui Provérbios 16, 3, amor. Consagre ao Senhor tudo o que você faz e os seus planos serão bem-sucedidos. Quando eu consagro Aleluia. A Deus, eu estou tomando posse de uma palavra de Deus. Está aqui a palavra. É verdade. Você lembra que eu sempre falo isso no culto do lar, nas pregações? Consagre a Deus a sua vida, consagre a Deus os seus filhos, consagre seu esposo, a sua família. Seus projetos. Seus projetos, seus planos, né? Consagre a Deus. Porque quando você consagra a Deus, é como se você estivesse dizendo, Deus, eu estou te dando, é seu. Aleluia. Então faça segundo a tua vontade, né? E aí quando nós consagramos a Deus, nós tomamos posse de outra palavra que está em Aleluia. Filipenses 4:19. O meu Deus suprirá todas as necessidades de vocês de acordo com a sua gloriosa riqueza em Cristo Jesus. Quando você fala, eu consagro a Deus, logo vem o quê? Vem Deus suprindo todas as necessidades que nós temos. Hoje nessa palavra eu quero dizer que quando você diz, eu tomo posse, é uma prática tão comum na vida do crente, quando ele escuta a palavra de Deus, eu tomo posse. Eu vejo aqui na live, quando eu estou ministrando, dando a palavra, né, nos cultos da igreja, eu fico observando os comentários, eu tomo posse. Eu tomo posse dessa palavra, eu tomo posse disso para a minha vida. Isso tem um significado tão grande que você nem imagina. Porque quando você diz eu tomo posse, você está dizendo eu aceito para a minha vida, eu recebo para a minha vida e Aleluia. Recebo de bom agrado. Eu estou dizendo que tomo para mim. É minha, me dê, eu quero para mim essa palavra. Muitas vezes Deus está direcionando uma palavra para outra pessoa, mas você diz, eu também recebo, eu quero também para mim. E isso vai lhe trazer algo muito bom, né? Porque você está creditando a Deus a grandeza de abençoar aquela pessoa, a você também, a todos que tomarem posse Aleluia. Daquela palavra naquele momento. Isso é algo extraordinário. Olha o Salmo 31:19. Como é grande a tua bondade, que reservaste para aqueles que temem. E que à vista dos homens concedes àqueles que se refugiam em ti. Aleluia. A bondade de Deus é grande. Oh Deus, eu tomo posse da tua bondade que é grande. O Senhor beneficia aqueles que se refugiam nele. Pronto, eu também quero me refugiar. Aleluia. Quero tomar posse disso. Tudo aquilo nós vamos estar recebendo de Deus aquela palavra para nós. Já aconteceu muitas coisas na minha vida que eu estava num culto e o pregador falou uma palavra lá e eu disse, tomo posse para mim. Agarrava aquela palavra e guardava no meu coração. Aleluia. Né? Olha outra coisa que você tem que tomar posse. Lucas 6:27-28. Mas eu digo a vocês que estão me ouvindo. Amém. Os seus inimigos façam bem aos que odeiam. Abençoe os que amaldiçoam e orem por aqueles que os maltrataram. Eu tomo posse. Eu tomo posse, Deus. O Senhor está dizendo que eu abençoe aqueles que me amaldiçoam, que eu ame aqueles que não me amam. Eu sei que não é fácil, mas eu tomo posse, porque eu sei que Aleluia. Quando eu digo eu tomo posse disso, é Jesus que está falando e Ele vai mudar meu coração para mim fazer exatamente aquilo que Ele está me ensinando a fazer. Aleluia. Então eu tomo posse dessa mudança. Olha a 1 Pedro 3:9. Não retribuo mal com mal, Eita, nem Deus. Insulto com insulto, ao contrário. Bendigam, pois para isso vocês foram chamados, para receberem bênção por herança. Diga agora, irmão, tomo posse. Eu tomo posse. Tomo posse, vou retribuir o mal com bem, o insulto eu vou retribuir com o contrário, com amor. Aleluia. Eu vou bendizer aqueles que me amaldiçoam. Por quê? Porque Deus está dizendo que eu devo fazer. Então eu tomo posse nessa transformação, nessa mudança do meu coração. Aleluia. Eu tomo posse daquilo que Deus está dizendo para a minha vida. Eita, Jesus. Chegou a hora da nossa oração, nós vamos tomar posse também da oração. E nós vamos orar pedindo a Deus, sabe o quê? Que Ele continue mudando os nossos corações. Que Ele continue transformando a nossa maneira de ser.
A melhor coisa na vida do crente é quando ele aceita as mudanças que Deus quer fazer na vida dele. É quando ele aceita Deus chegar na vida dele e dizer: aleluia, olha, verdade, eu vou fazer na sua vida aquilo que é necessário fazer. Aleluia. Então nós vamos orar dizendo para Deus exatamente isso. Dizendo para Deus assim: maravilhoso Deus, Santo Pai, muda, Deus, os nossos corações. Sim, Senhor. Pode mudar, papaizinho. Pode entrar. Pode entrar e arrancar tudo aquilo, Senhor, que não vem de ti. Porque eu sei, Pai, que nós precisamos ser mudados mesmo. E nós tomamos posse dessa transformação em nossas vidas, porque essa transformação vai nos fazer bem. Vai nos direcionar pela tua palavra, vai nos mostrar os caminhos a serem seguidos. Por isso, Pai querido, Deus amado, nós tomamos posse dessa palavra de mudança, de transformação. Porque nós realmente precisamos, Papai. Sim, Deus. Pai, nós pedimos em nome de Jesus que o Senhor mude o nosso interior. Nome, para que todos vejam a mudança que o Senhor fez nas nossas vidas. Sim, Deus. Ah, Deus, não nos deixa assim, não. Pode mudar. Muda-nos, Senhor. Sim, nós queremos ser transformados. Queremos ter, Senhor, o brilho do Teu Santo Espírito. Queremos transbordar a alegria de Te servir, Deus, e viver para o Senhor. Nós queremos, Pai, que a Tua presença seja tão forte em nossas vidas que todos possam sentir ela. É, Deus, sentir a mudança que o Senhor está fazendo em nossas vidas. Abençoa, papaizinho querido. Jesus. Abençoa a vida de todos os irmãos que aqui estão. Pai. Abençoa, Pai, aqueles que compartilham, que se inscrevem no canal. Aqueles, Pai querido, que estão aqui todos os dias recebendo a Tua mensagem. Sim. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, que com Seu amor, Senhor, sustenta a Tua obra. Pai querido, Deus amado, nós pedimos em nome de Jesus que o Senhor abençoe poderosamente todos os Teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a Tua obra junto conosco. E nos molda, nos muda, nos transforma. Pode arrancar de nós tudo aquilo que não te pertence. Arranca, Deus. O que não for teu, o que não for da tua vontade, pode fazer a limpeza, pode tirar, Papai. Nós queremos é viver na tua vontade, fazendo aquilo que agrada o teu coração. Nós queremos ser transformados pelo teu imenso poder, honra e glória. Sim. E é por isso que nós estamos aqui dizendo: Papai querido, nós aceitamos toda mudança, tudo que o Senhor vai fazer em nossas vidas, porque nós sabemos que é tudo para melhor. Sim, Deus. Então nos abençoa, nos livra e nos guarda em nome de Jesus. Amém. Pode mudar, Papai, pode arrancar. Tira tudo que não vem de ti. Tira tudo que não é seu. É, sim. Deixa aqui dentro só o que te pertence. Oh, glória. Amém? E então abençoado. Vamos fazer o nosso coraçãozinho, tchau. Cheio de amor. Cheio de amor por Jesus, por vocês. Agradecendo a Deus pela sua companhia todos os dias. Deixando nosso beijo, nosso pedido para você se inscrever. Compartilhe. Entra dando like, porque isso vai ajudar o canal a crescer. Obrigado. Deus abençoe. Fique em na paz. Em nome de Jesus, fica na paz.